As formigas, as abelhas e as vespas pertencem a um grupo de insetos denominado Hymenoptera. Uma característica dos Hymenópteros são as quatro asas membranosas. As vespas, insetos que estudaremos neste vídeo, têm o desenvolvimento do tipo holometábolo, ou seja, com metamorfose completa. Apresentam os estágios de ovo, larva, pupa e adulto. Algumas vespas, nos estágios imaturos, desenvolvem-se como parasitas no corpo ou nos ovos de outros artrópodes. Estas são as vespas parasitoides. Para perfurar seus hospedeiros, as fêmeas possuem um ovipositor, que alcança locais de difícil acesso nas suas vítimas. Em várias espécies, o ovipositor é utilizado para injetar veneno paralisante. As vespas parasitoides, que sempre matam seus hospedeiros, podem ser encontradas no mundo todo e em grande abundância, apresentando algumas variações morfológicas entre si. Inimigas naturais de várias espécies, as vespas parasitoides têm importante papel no equilíbrio ambiental, sendo que muitas delas possuem inclusive importância econômica. Entre os grupos animais utilizados pelos parasitoides como hospedeiros estão as aranhas. Recentemente, foi descoberto que as larvas de Hymenópteros parasitoides são capazes de alterar o comportamento das aranhas que estão consumindo, induzindo a construção de teias totalmente modificadas logo antes de matá-las. Esse tipo de interação é chamada de manipulação comportamental do hospedeiro e ocorre sempre que um parasita ou parasitoide de alguma forma altera o comportamento normal de seu hospedeiro para aumentar sua sobrevivência ou capacidade de dispersão para um segundo tipo de hospedeiro. Um caso particularmente interessante na manipulação comportamental envolve a vespa parasitoide Hymenoepimeces bicolor e a aranha Nephila clavipes, como veremos aqui. Quando localiza uma aranha, a vespa realiza um voo de reconhecimento, provavelmente avaliando o tamanho do possível hospedeiro. E caso este seja adequado, introduz seu ovipositor na boca da aranha, atingindo um gânglio onde será liberado seu veneno paralisante. Após a inoculação do veneno, a aranha permanece praticamente imóvel por vários minutos. Com a aranha paralisada, a vespa inspeciona todo o seu abdômen, à procura de ovos ou larvas previamente depositados por outras vespas. Caso não encontre nada, a vespa inicia o processo de oviposição, depositando um ovo que ficará aderido à superfície do abdômen da hospedeira, se afastando logo em seguida. A larva originária desse ovo inicia seu desenvolvimento e faz pequenos furos no abdômen de sua hospedeira, por onde ingere a hemolinfa, o sangue da aranha. Neste período, apesar de estar sendo consumida lentamente, a aranha continua todas as suas atividades normalmente, como a captura de presas e a construção da sua teia. Por volta do 10º dia após o parasitismo, a aranha já está muito fraca e não demonstra mais a mesma reação à intercepção de suas presas por sua teia. A aranha tenta inúmeras vezes remover a larva parasitoide de seu corpo, quase sempre sem sucesso. Depois de cerca de 13 dias, a larva atinge o terceiro instar de desenvolvimento, quando surgem tubérculos com pequenos ganchos na sua superfície. Nesse período e nos dias subsequentes, ocorre a modificação comportamental do hospedeiro. Embora o processo exato ainda esteja sendo estudado, supomos que a larva injeta uma substância na aranha, que faz com que ela construa uma teia modificada, ideal para que a larva construa seu casulo e fique protegida. Menores e mais simples, as teias modificadas são mais resistentes. As teias apresentam uma parte de fios de barreira que ficarão exatamente na frente do local em que a larva utilizará para construir o casulo,
protegendo-a contra possíveis predadores. Logo depois da construção da teia modificada, a larva mata a aranha e consome quase todos os nutrientes de seu corpo. A partir deste momento, a larva usa seus ganchos dorsais para fixar-se à teia e iniciar a construção do seu casulo. A vespa parasitoide continua seu desenvolvimento dentro do casulo até estar pronta para emergir como um inseto adulto, por volta do 19º dia após o ataque ao hospedeiro. Embora as vespas sejam bem-sucedidas na maioria dos ataques, algumas vezes podem ocorrer falhas, como, por exemplo, no caso de aranhas grandes demais em relação à vespa, que pode se tornar vítima e ser capturada. Já as aranhas pequenas demais são evitadas por não fornecerem recursos alimentares suficientes para o desenvolvimento da larva do parasitoide.